Doutor Marcelo, eu tenho fibrose de uma tuberculose, fico muito cansado. O que faço para melhorar isso? É, a gente precisa ver primeiro, saber como é que está a capacidade pulmonar, né? Se essa fibrose realmente ela está afetando o seu pulmão, que leve a uma descompensação na captação de oxigênio. Como é que a gente faz isso? Primeiro com exames de imagem. Então é importante você entrar em contato com um dos nossos médicos, levar um exame de imagem para ele. A tomografia do pulmão é o melhor exame nesse momento para avaliação assim preliminar, né, para ver como é que está a estrutura morfológica do seu pulmão, a estrutura do parênquima do seu pulmão, que é a substância, né, falando em termos técnicos, é a substância que nós temos no pulmão, e depois avaliarmos com uma prova de função pulmonar, ou o teste do sopro, conhecido também como teste da espirometria. Essa prova de função pulmonar, a gente vai ver se você tem um pulmão obstruído ou um pulmão restrito, um pulmão com caráter restritivo, que não consegue expandir adequadamente por causa da sequela da fibrose. Ok? Isso é muito importante que você faça. Agora, um paciente que teve tuberculose, que teve sequela, essa fibrose, certamente, ela pode servir de foco de infecção para infecções oportunistas, como pneumonias. Então é muito importante você se vacinar da gripe e de várias pneumonias, a pneumo 13, a pneumo 23, a tríplice bacteriana celular, a anti-hemófilos influenza, se essa fibrose for muito importante, e principalmente se você tiver doença, outras doenças como diabetes, como hipertensão, né, e doenças acessórias a essa, tá bom? Então, saiba que você precisa se consultar com o médico, precisa levar um exame de imagem para ele, certamente ele vai te pedir, precisa fazer uma prova de função pulmonar. Essa prova de função pulmonar vai nos dar uma ideia do que esteja acontecendo com você e vai entender, nós vamos entender o que precisa ser feito. Lembrando que o paciente que trata do pulmão, ele precisa ver outras vias aéreas também, as vias aéreas superiores e as inferiores. Não adianta você só ver aqui, você tem que ver aqui também. Então você tem que tratar o seio da face, tem que tratar o nariz, tem que tratar a garganta e tem que tratar o pulmão adequadamente, tá bom? Obrigado pela sua pergunta, excelente!